Fala, meu povo, a partir de agora vocês vão curtir um fio de tarde aí aqui na roça, curtindo as plantas, beleza? Quem gostar da natureza, deixa like pra nós, aquele abraço, feliz ano novo, tamo junto.
Alô, amantes da natureza, tô por cá, tô por cá. Obrigado, galerinha, tamo junto e misturado, é nóis. É isso aí, hein? Chama no like aí você que gosta de jardim aí do mundo todo. Feliz ano novo pra todo mundo. Tamo junto que bora, chama!
Valeu, meu povo. Espero que vocês tenham gostado aí, galera, do vídeo. Fim de tarde. Tamo junto e misturado. Pense num calor lascado. Valeu, um abraço.